tudo bem com vocês? Tudo jóia? Professora Rosana, mais uma vez? Mais uma aula! Opa, com certeza! Vamos ver. Vamos lá? Na aula passada nós jogamos, hoje não tem jogo. É verdade, não tem jogo, gente. Mas já estamos elaborando mais alguns, tá? Eu também nem ganhei, né? Mas também é o seguinte, tem aulas que também, né? A gente sabe que tem que ser essa aula, né? Como de números decimais, que a gente vai falar muito desses números. Usar hoje bastante a reta de novo. Não tenha dúvida, vai nos ajudar, nos ampliar aí, né? Alguns conhecimentos, ok? Aula 34. Então, vamos lá para o nosso material? Vamos, coloca aí, Pri. Como sempre, caderno, folhas para anotações, lápis e borracha. E uma reguinha. Tá, um tempinho bem pequenininho. Para que vocês peguem o seu material, né? Material. Agora vamos para o nosso relembrando, não é isso? Isso! O que, então, que a gente viu? Então vamos lá? Adivinha quanto? Eu te amo, não foi isso? É o coelhinho e o coelhinho pai. Porque o coelhinho sempre queria achar uma forma de mostrar para o pai que ele amava mais o pai do que o pai amava ele. É, imagine os meus braços aqui, ó. Eu amo tanto! Isso! Daí o coelhinho sempre ficava menor, né? No final, ele dormiu feliz, que ele ama o pai até a lua. Descobrimos que medir o amor é um pouco difícil. É verdade. E as medidas de tempos que nós usamos para trabalhar a aula foi o que é medir, né? Nós tínhamos que saber, né, que tipo de unidade de medida nós iríamos trabalhar. E quais foram elas? Medidas de tempo. Isso mesmo. E aí usamos o quê? Minutos, segundos, horas. E as vimos relações também. É verdade. Fizemos uma relação num quadro, lembra? E aí nós criamos um pequeno jogo, uma cartela. E não sei se vocês se recordam, eu e a professora Rosânia empatamos. Nem eu e nem ela ganhou, não, né? Nós ganhamos. Nós ganhamos, é verdade. É verdade. Mas eu imagino que lá em casa deve ter gente que ganhou da gente. Não tenha dúvida. E fizemos algumas atividades também, né? Com essas medidas. Com essas medidas de unidade de tempo, tá ok? Retomando, então, a tarefa que vocês teriam que executar, correto? Então, vamos lá. Quantos anos tem em meio século? Um século? Vamos colocar ali, ó. Um século tem o quê? 100 anos. A primeira ideia seria essa. Meio século, o que teríamos que fazer? Dá uma olhadinha lá com vocês. Teria que pegar o quê? O 100 e dividir pela sua metade, não é isso? Que é o 2. Um meio de um século, lembra? Isso. Metade. É, isso é a mesma metade. Sempre. Fração a gente sempre vai ver. Não tem dúvida, né? Que dá 50 anos. Uma meia década. Uma década 10. 10. Então, a mesma ideia, né? Meia década. Seria metade. O quê? Metade, que daria 5 anos. 5 anos. Ok? Então aí vem a C, que diz assim, um século e meio. Como nós sabemos que um século é 100, com mais a sua metade, dá 150 anos. E duas décadas e meia seria o quê? 10 mais 10 mais 5, que é a metade, 25 anos. Ok? Certo. Ótimo. É, vocês tinham que fazer uma pesquisa. E para completar um milênio, quantos anos são necessários? O que você acha, professora Rosana? Milênio, vem de? Mil. Isso aí, perfeito. Então nós colocamos uma resposta para que vocês pudessem aí ter. Corresponde? A 1000 anos. Isso. Lembrando, ó, séculos vem de 100 séculos. Isso. Década vem de 10. Bimestre, 2 meses. Isso. Trimestre. Trimestre, 3. É, agora, claro, milênio, lembra? Mil. Então, acho que vocês nem precisaram pesquisar, né, professora? Acho que eles conseguiram fazer sem pesquisa, porque mil era... já está no nome. Então, vamos para a nossa aula de hoje. Para começar, temos uma fábula. A Lebre e a Tartaruga, que foi escrito por Esopo. Só que nós pegamos deste livro, tá? A Magia das Virtudes. Então, o professor Ed vai ler pra gente a história de hoje da Lebre e da Tartaruga. É uma história que um dia uma tartaruga resolveu contar a todos os animais que era uma exímia corredora e que não havia páreo para ela. Nem mesmo a lebre conseguiria vencê-la. A lebre ouvia tudo, mas levava na brincadeira.
Até que a tartaruga lançou um desafio. Aposto como ganho de você numa corrida até a cidade. No mesmo instante, a raposa já começou a receber as apostas e os animais, do gato ao elefante, todos queriam apostar. A corrida começou e a lebre disparou na frente, enquanto a tartaruga, em seus passos lentos, vinham atrás. O dia estava bastante quente e, como havia se distanciado muito da tartaruga, a lebre então resolveu tomar um banho no rio. Quando avistou a tartaruga, voltou a correr e mais na frente parou para descansar, pois a linha de chegada estava a alguns metros e a tartaruga ainda demoraria muito a chegar. A lebre deitou-se à sombra de uma árvore, certa de que não perderia aquela corrida de jeito nenhum. E lá vinha a tartaruga, animada e determinada a vencer. Não parou nem um pouquinho para descansar. Ela queria vencer. A lebre, despreocupada, pegou no sono e nem se lembrou da tartaruga. De repente, acordou assustada com um grito da bicharada, que recebia a tartaruga na linha de chegada. Que papelão! Não tem jeito, não. Moral da história: quem acredita em si mesmo sempre alcança os seus objetivos. O que você acha, professora Zana? Vocês acreditavam que a tartaruga ia ganhar? Eu acho que não apostaria nela, não. Eu também não. Você acha que a lebre recebeu mais apostas ou a tartaruga? Se eu fosse apostar... Ah, com certeza seria na lebre. Eu também. Mas se você não conhecer... Agora você conhece, agora não dá mais. Ah, mas tem mais como, né? Mas você apostaria na lebre ou na tartaruga? Eu acho bem difícil, porque a tartaruga, ela é bem devagar, né? Mas ela estava acreditando nela mesma. Isso é o mais importante. E eu vou dizer pra vocês, nunca deixem de acreditar em vocês, mesmo que tenha pessoas que digam que você não vai conseguir. Se você está disposto a conseguir uma coisa, tem que correr atrás, não é, professor? E é verdade, porque a tartaruga foi determinada. Exatamente. Ela confiou que chegaria. E ela não parou. Não, nem um momento. No tempo dela. E a gente faz as coisas no nosso tempo. E lembrem-se isso para a vida e para a matemática. Não desistam. Todos nós conseguimos uma coisa que a gente realmente quer. Pode demorar. Pode demorar. Mas vamos conseguir. Tem coisas que eu sonhei pra minha vida que demoraram muitas. E eu tenho muitos sonhos ainda que eu tô correndo atrás, professor. Eu acho que a gente não pode parar de sonhar. Não pode. É verdade. Vamos então ver aqui. O que a tartaruga fez? Já respondemos, né? Ela foi persistente. Olhem ali. Colocamos os desenhos pra vocês hoje com o Tangram. Lembram do Tangram? Tivemos tantos alunos mostrando como fizeram figuras bonitas. Adorei algumas imagens, nossa, muito criativas. Quem não conseguiu mostrar para sua professora, não tem problema. Quando a gente voltar para a aula, com certeza, vai mostrar. E quem já mostrou, ótimo. Então, resolvemos usar as figuras para a nossa aula. Até para ilustrar nossa aula, né? Ilustrar mostrando que podemos usar o quê? Um material já usado em outra aula. Isso mesmo. Então, aí estão a tartaruga e a lebre prontas para a corrida. E nós colocamos uma distância de comprimento. Isso. Que nossa, foi 2? 2 quilômetros. Isso, nós colocamos isso. Não está no texto. Não está no texto. Mas nós suponhamos... Isso, dizia poucos que seria quilômetros. Isso. Então, a gente colocou 2 quilômetros. Tá? Isso já faz parte da nossa imaginação. E vocês imaginam junto com a gente, ok? Então, vamos lá. A distância era de 2 quilômetros e eles estavam prontos para começar. Quem começou na frente... E eu acredito que foi a lebre. Isso, a lebre começou na frente, porque ela já... Mas o que aconteceu? A tartaruga foi indo. Então ela clicou 0,1, não é isso, quilômetro? Isso, a tartaruga saiu do começo e ficou no 0,1. Ou a lebre saiu e já saiu em disparada. Se você percebe, a tartaruga saiu um pouquinho mais lento. Por isso que nós começamos com ela, até para que pudéssemos... saber a distância dela. Tá tão próximo do zero, né? Parece que ela nem saiu. Nem saiu quase, nem saiu, né, do lugar, né? O 0,1 quilômetro está mais próximo de qual número inteiro? O que é um número inteiro? É um número que não precisa da vírgula. Pode até ter. Pode até ter. Mas ela não precisa. O zero quilômetro não tem vírgula. Então ele está mais perto de quem? Do zero, do um ou do dois? Claro,
pelo desenho a gente vê, né? Que ele tá bem próximo do zero. Bem próximo do zero. Número pequeno. Já 1,1... seria? Perto do 1, porque ele já passou até do 1. Então é isso que a gente vai ver hoje. Os números decimais, eles ficam próximos a números inteiros. Entre números inteiros. Isso a gente já viu. Mas vamos rever. O 0,1 fica entre o 0 e o 1. Por quê? Eu vou olhar o número inteiro que está na frente da vírgula. Lembram que a gente falou que a vírgula separa a parte inteira da parte decimal. Isso mesmo. Lembram disso? Então, vamos lá. Próximo passo. Vamos. A parte que a lebre foi tomar banho no rio, a gente deixou fora. A gente fez a próxima. Isso, vamos lá. Lá foi, continuou a corrida. Então, a tartaruga chegou no 0,4 quilômetros ou 400 metros. Lembram da aula retrasada que a gente falou disso? Que a gente realmente dividiu em pequenas unidades. O quilômetro. O quilômetro, ou em 100 ou em 200. Isso. Lembram? Mesmo. Entre 100 ou 200. E daí então, vimos aquele lado 0,4 estava na aula. Isso, 0,4 a gente até colocou aqui. Ainda, vamos falar para vocês, ele está bem próximo, adivinha? Do zero ainda, do né? Do zero. É, porque ó, eu vou pensar sempre na metade. Isso. 0,5 para baixo vai estar mais próximo do zero. 0,5 para cima vai estar mais próximo do 1. Isso mesmo. E 0,5 é bem no meio. Correto. Okay? Então, a tartaruga chegou no 0,4, que está mais próximo do zero. E o coelho, onde que ele está agora? Vamos ver. Nossa, chegou a 1,9 quilômetros. Ele está quase no 2. Gente, com certeza quem apostou na lebre... Tava lá. Não. E, tipo eu certeza. Quando ganho o jogo aqui. É, numa euforia danada. É. Nossa. Mas eles não contavam que a lebre ia dar uma descansada. E aí, olha só, nós colocamos o pequeno desenho do quê? Primeiro, a tartaruga. Isso. Correndo. Ela e a lebre... continuou. Você viu que ela, mesmo olhando a lebre de longe, ela não parou. Adivinha o que a lebre fez? Olhou para trás, percebeu que a tartaruga estava tão longe, tão distante, mas tão distante, que aproveitou para tirar um cochilo. Lá tá ela, ela só ia descansar, mas ela acabou dormindo. Ah, pegou no sono, né? Então, o 0,7 agora sim está mais próximo do 1 quilômetro. Do que do zero. Com certeza, agora a gente já tem uma proximidade com 1 quilômetro. Vamos lá, próximo. Mas vamos lá, continuando. A tartaruga continuou. Isso, determinada, e... não parou, nem para descansar um pouquinho. Nem um pouco, diz a história que ela não parou. 1,3 quilômetros, ela já está. Em metros seriam 1.300, porque 1 quilômetro são 1.000 metros. Isso. 0,3 são... seriam 300 metros. Então, 1 quilômetro e 300 metros, ou 1,3 quilômetro. Perfeito. Que ainda é mais perto do 1 quilômetro do que do 2. E o coelho está onde? Continua lá dormindo. Lembra que nós vimos que ele pegou no sono? Então, agora olha só, olha a surpresa. Ela vai colocar aqui. Enfim, linha de chegada. A tartaruga ganhou e o coelho continuou dormindo. Perceberam? Bem tranquilo lá. Olha só, ele não acordou. No momento que a tartaruga chegou ali na linha, a bicharada fez o quê? Festa. Festa. Acho que eles são meus parentes, porque eu vivo gritando quando então, eu ganho. E aí, adivinha o que aconteceu? A lebre despertou e percebeu que tinha perdido a corrida. A tartaruga ganhou pela determinação. Esse foi um aprendizado. Então, exatamente, todos nós podemos ganhar. Quando eu quero alguma coisa realmente... eu vou correr atrás. E pode demorar, porque demorou. Se a gente for olhar o percurso, demorou. Verdade, não foi assim tão simples. Demorou. Muitas vezes a gente tem uma certa velocidade, mas temos que respeitar a cada um. Isso. Isso também acontece na matemática. Quando os outros estão fazendo as atividades e você vê, eu tô sempre por último, não tem problema nenhum. Tem coisas que a gente vai ficar por último, mas vai fazer bem feito. Não precisa fazer rápido, tem que fazer... bem feito. E aprender, né, professora? Com o mais certeza, importante. Isso mesmo. Não precisa, não tem problema se você se atrasar um pouco. O importante é não parar, não ficar lá sonhando e dormindo que nem o coelho, né? Isso não pode. Por isso, nós queremos agora que vocês anotem no seu caderno, aula 34, a data, e coloquem lá números decimais. E anotem esse quadro, porque depois nós vamos retornar
para colocar qual inteiro mais próximo. Isso. Ok? Então vamos dar um tempo para eles? Isso, um tempo para vocês. Preencheram o quadro? Vamos lá ver. Professora Rosana vai colocar com vocês aqui. Na verdade, vimos isso na história, né? Isso aqui é só um resumo. Zero, na história não, nas retas que a gente desenhou. 0,1 fica mais próximo de quê? Já sabemos que ele fica entre o zero. Quem é depois do zero? 1. Então, o inteiro vem antes da vírgula. Então, como está zero aqui, é o zero aqui, nós sabemos que ele fica entre o zero e o 1. Mas ele fica mais perto do zero ou mais perto do 1? Mais perto do zero. E o 0,4? Ainda está entre o 0 e o 1. Ainda está mais perto do... É verdade. Do 1. Desculpa, do zero. Porque se fosse 0,5, estaria no meio. Daí, depende da situação, a gente vai arredondar ou para 5, desculpa, ou para 1 ou para o zero. Agora, antes do 0,5, se a gente precisa arredondar, a gente arredonda para zero. Depois do 0,5, para o 1. Então, 0,4, caso, zero. Só lembrar, se vocês puderem fazer uma reta numérica, é bem mais seria fácil. Bacana até para que vocês entendessem como nós fizemos na ilustração da lebre e da tartaruga. Depois, né? Quando isso. Vocês assistirem a aula, depois que tiverem tempo na hora da tarefa, isso, né? Isso mesmo, eles podem olhar para ver por que está mais próximo do zero e não do 1. Isso, e quando a gente estuda, treina assim, a gente vai relembrando e vai aprendendo para não esquecer. Essas coisas são bem importantes para a nossa vida, não só para a matemática, mas para a nossa vida, né? Você vai ver que vai ter questões que vai nos ajudar muito. Isso, colocamos alguns exemplos, já vamos ver. 0,7, então, resposta perto do 1. E 1,1? Agora já estão depois do 1. Por quê? O 1 está na frente, 1 inteiro. E mais um pouquinho, já está indo lá para o 2, mas ainda está bem pertinho do 1. E 1,3? Também. E 1,9? Nós vimos que a tartaruga passou pela lebre que estava dormindo no 1 km e 900 metros. Ou 1,9 km. E o que é 100 metros, né, para a lebre? Lebre, ela está lá, né? Ela se achou, eu sou muito boa. É verdade. Você achou boa demais? E o que que aconteceu? Eu acho que até vocês aí em casa achavam que era a lebre que ia ganhar. Ah, mas é que eu, antes de ler a história pela primeira vez, eu também achava, né? Eu pensei, a tartaruga é maluca de fazer uma aposta dessas, né? Concordo. Então, 1,9 mais perto do 2. Lembra do probleminha agora? Vamos falar um pouquinho desse probleminha? Isso, agora vamos pensar numa situação prática. Olha só. Onde a gente pode usar esse negócio que está mais perto do 2, mais perto do 3, ou mais perto do 4. Vamos lá? Então nós temos aqui o probleminha da Leia. O professor vai ler pra gente. Ao fazer compras, Leia usa a seguinte estratégia de cálculo mental. Aí vocês estão vendo ali os valores do que ela comprou, né? Então isso. Nós temos frutas, 4, né? 4 e 71. Temos a caixinha de suco, temos a caixa de leite e temos uma bolacha, né? Acredito que antes, né, da pandemia, até os filhos iam junto com os pais, não é verdade? Então, agora muitas vezes... Agora está um pouco difícil, né? E vamos dizer que ela não estava com a calculadora na mão. E hoje nem falamos mais em calculadora, falamos em celular, né? É verdade. É verdade? Ela não quis fazer cálculo na calculadora, ela fez de cabeça. Olha o que ela fez. Olha o que ela fez.
que vocês acham? O que, que ela fez ali? O que, que vocês perceberam? Estão vendo ali os números? Ó, esses são os preços reais que ela vai pagar e esses são os preços que ela somou. Lembrando, quando a gente vai no mercado, a gente tem que saber mais ou menos quanto dá. Porque senão a gente vai acabar passando vergonha no caixa, né? É verdade. Imagina, eu comprei lá por 50 reais, mas eu só tinha 20. É, e aí falam que só pagar no cartão, né? Mas o cartão também tem um valor lá, é verdade, fixo. O cartão também tá? Tem que ser tem pago. Que Então, o que, que ela fez? O 4,71 ela arredondou pra quanto, professor? Eu acredito que foi pra 5. Isso, ó. Tá lá na memória dela. Ó, vocês viram, ó, 7, 4,7, tá quase no 5. Ela imaginou que poderia ser 5 ali. Isso, pra fazer perfeito. Cálculo mais rápido. Joia. 2,81. Ó, 2,81 ela aproximou para 3. Tá também. Lá. Tá lá no seu cálculo mental. Isso. Próximo. 3,26. Opa, 3,26, ela manteve o 3. Isso, percebeu? Porque eu olhei o décimo aqui, né? É. 20 centavos. 26 centavos, ela imaginou, ah, mais próximo do 3. Mais fácil de fazer continha. Na cabeça, fazer o claro, cálculo mental é mais fácil. Com certeza. 2,38. Ela também aproximou para 2, ou seja, ela não aumentou. É, porque 3 é mais perto do 2 do que do... Do 5 ou até mesmo do 3, né, que a gente tem. Do 5 é mais longe lá do 3. Isso mesmo. Porque o 3 aqui, ele fica perto do 2. Como ela queria só a parte inteira, por isso que quando nós falamos ali que poderia ser próximo de 2,50, ela só queria a parte inteira, por isso que ela não aproximou para 3. Só que ela não poderia aproximar aqui para o 4, por quê? Porque 70 centavos já é bem perto bem do real. Bem próximo. Aí se ela aproximar, pegar tudo só o número inteiro, ela pode ir sem nada. Pode realmente ficar o valor muito abaixo do que ela precisa pagar. Essa é a ideia. E eu faço isso quando eu vou no mercado. E isso é um ótimo costume para duas coisas importantes, professor. Sabe por que eu faço isso sempre? Quase sempre, quando eu vou no mercado? Primeiro, para não passar vergonha no caixa. Se eu não tenho mais dinheiro... Fica mais difícil fica você sair. Fica meio feio lá. Aí eu tenho que devolver, né? Tudo bem, isso pode ser feito. Na verdade, nem é uma vergonha tão grande. Às vezes a gente se engana. Já fiz isso, tive que devolver algumas coisas. Já me aconteceu. Mas e outra coisa? Por que mais eu faço isso? Isso desenvolve o nosso cálculo mental. E ajuda bastante a desenvolver, né? A mente da gente. Por isso, é ótimo vocês fazerem isso. E sabe, daí eu ficava apostando com meu marido. Sabe, eu ganhei. Eu acho que a gente vai gastar mais ou menos tanto. Eu acho que vocês começavam a brincar de aproximado. Isso, quem de aproximado. Chegou mais perto do valor, né? Aí meu marido com o tempo desistiu, porque eu sempre chegava, porque eu gosto dessas coisas. Mas vamos fazer o seguinte, importante pra eles, é assim, nós também temos que fazer o cálculo. Sim. Real. Ah, sim, depois isso ela é importante. Chegou no caixa. Ela chegou lá, mas vai ter o cálculo real. Então, olha só, qual é a estratégia usada por Leia no início? Ela fez o quê? Um arredondamento. Foi isso que ela fez. Não quer dizer que ela foi no caixa pagar isso. Agora, quando chegar no caixa, vai aparecer esses valores reais. Isso, ela por vai isso ter que a gente pagar. Fala reais, porque vai aparecer isso realmente era só valor reais. Se dava pra pagar. Isso. Imagine que você estava ali no corredor, né, do supermercado, isso. Você estava imaginando. Porque... Não significa que quando você for pagar, não tenha que fazer o cálculo não, correto. Tem que fazer. Tem que por fazer. Isso que é importante a gente também fazer esse cálculo. Então, na realidade, olha só, ela na mente dela tinha 13 reais. Quanto passou, professora Rosária? Somente 16 reais. Não, centavos. Ah, centavos, sim, centavos, claro. Desculpa. Né? Foi centavos. 16 centavos. 16 centavos. Então, ou seja, por pouco. Ela errou muito pouco. Então, é nesse ponto que nós estamos trabalhando. Como é importante a gente exercer o cálculo mental no primeiro passo. Quando eu li o problema, eu imaginei já que a Leia só tinha 15 reais. Quando ela viu que chegou no 13, ela falou, bom, então já comprei um lanche pra mim. Eu imaginei isso. Mas não sei, né? Eu não sei vocês, eu sempre imagino essas coisas. O que vai acontecer? Vamos lá, então, o próximo. Por isso que eu gosto de problemas, né? É mais legal do que fazer só cálculos. Porque por daí isso a gente que pode imaginar. É claro que os jogos são muito gostosos. Ah, não, jogos... Esse não tem jogos. Mas também os problemas nos ajudam a trabalhar. E agora, olha só. Temos que colocar, tá? Esses valores na reta numérica. Não isso. É isso? Por quê? A gente quer saber qual que é o produto mais caro e o mais barato. E a reta numérica pode nos ajudar. Vamos ajudar, com certeza. Nós já sabemos que o R$4,71, que a gente fala no nosso dia a dia, R$4,71. É verdade. Uma coisa que a gente fala, eu falei várias vezes aqui, né? Mas na verdade são R$4,71. Essa é a forma correta.
ele está perto do 5. Se você apertar, será que já está esse valor lá? Vamos lá? Olha lá! Apareceu, tá vendo? Bem próximo ali, ó. Tanto a imagem como o valor. Entre o 4 e o 5. Perfeito, correto. Então, próximo, vamos ver lá. Quem mais temos aí? O 2,81. Não sei, quem será agora? O 3,61. Eu acredito, vamos ver qual que ele colocou agora? Ó, o 2,81. Ou seja, tá mais próximo de quem? De 3. Por causa do 8 aqui, a gente sempre olha. Isso. Para saber a ordem dos números, primeiro olhamos o inteiro. Primeiro olha o inteiro. Ah, o 4, por exemplo, eu sei que ele é maior que 4 e menor que 5. O 2,81, eu sabia que era maior que 2, porque tem 2 inteiros. Mas é menor que 3, porque não chegou ainda. O 3,26 vai estar entre quais, então? Então, vamos lá. Do jeito que você mostrou, seria o quê? Começaria do 3, só que ele não está próximo do 4. Por quê? Olhando, eu primeiro olho o inteiro, depois eu olho a segunda casa. Desculpa, a gente fala a primeira ordem depois da vírgula. Isso, que é o décimo. E décimo, isso. O décimo. Quando tenho 2, olha aqui, ó. Aqui eu tenho 2 com 2. Isso, seria 2 reais, 2 inteiros. 2 inteiros. Então, também vai ficar entre o 2 e o 3, né? Isso aí. Mas vai ficar antes do 2,81 ou depois? O que vocês acham? Qual o número que eu olho agora? Quando o primeiro é o mesmo, eu tenho que olhar para o segundo. Que é o 3, que é o décimos. Aqui tínhamos 8. Então, provavelmente, estava mais próximo do 3. O 2 que e o 2,81 do que o 2,38. Isso mesmo. Ok? Então, lembrando, quando eu quero colocar em ordem crescente números decimais, a primeira coisa que eu olho é o inteiro. Daqui do 2, 2 e 3 e 4, o maior era 4,71. Não tenha dúvida. Bem fácil. Por quê? Tranquilo. Porque só tinha 1. Aí, no segundo, e quem era o menor, ficou um pouco mais complicado, porque tínhamos que olhar outra coisa. Porque eu tinha 2 que começavam com 2 inteiros. Aí, eu tenho que olhar para os décimos. Se os décimos forem iguais também, e aí? Aí, temos que ir para o centésimo. Isso. Até porque nós trabalhamos com centavos. Isso mesmo. Então, 30. Aqui ele tinha 3 moedas de 10 centavos e neste aqui ele tinha que ter 8 moedas. Então é maior. Então o maior aqui, a mais barato vai ser a bolacha e o mais caro vão ser as frutas. Vamos para mais um probleminha? Mas antes, olha só. Cuidado, gente. Podemos arredondar sempre para o inteiro mais próximo? Isso é um cuidado que nós temos que ter. Nós estamos falando na matemática, mas olha só. O número 4,1. Pode ser arredondado para qual inteiro mais próximo? Do jeito que nós estamos conduzindo, você ia falar, é 4. Claro. Correto? Não teria problema nenhum. E pode. E foi isso que nós estamos mostrando aqui. Perfeito? Tudo bem? Agora, olha só essa imagem que nós vamos colocar para vocês. Dá uma olhadinha nessa imagem. Vocês estão vendo essa imagem? Ela vai ampliar para vocês essa placa, tá? Ampliou a placa para vocês. Agora, olha bem. Vocês estão vendo que isso é um portal, correto? Isso, um portal de uma cidade. E é um portal que tem o quê? A altura. Isso. A altura de 4... O quê? Metros. Metros. Se, por acaso, a minha condução tiver 4,1, eu posso arredondar? O que vocês Mas acham? Mas se eu, então, andar por esse portal, eu vou bater? Porque ele é mais que 4 metros o caminhão. Entenderam a diferença? Esse é o cuidado que nós temos que ter. Nem sempre... Dá para arredondar. Dá para arredondar. Exatamente. Tá? Sempre temos que cuidar. Se eu tenho um caminhão que quer entrar nessa cidade por este portal... Ele não vai poder, ele pode até entrar nessa cidade, mas ele vai ter que achar outro caminho. Ou outra entrada, Outra entrada da cidade. Okay. Porque aqui ele não vai poder passar. Por isso que é tão importante a gente saber números decimais. A gente ouve os alunos falarem, nós que damos aula às vezes para os alunos maiores. É verdade. Ah, mas eu vou ser não sei o que na vida. Não vou precisar saber dessas coisas de matemática. Imagina se não sabe 4,1. E olha, vou contar para vocês. Existem situações que já teve pessoas que... Eu já vi. É verdade. Por quê? Ah, vai dar. Não deu. O que eles colocaram ali é real. Agora, olha só esse pequeno probleminha. Na reta numérica abaixo, o ponto identificado, vocês estão vendo lá uma setinha, tá? Que representa o número decimal. Então, nós temos aí 4 alternativas. E se a gente for olhar aqui, e for olhar para cada alternativa... Aí a gente vai perceber o quê?
nós vamos perceber que a reta numérica ela foi dividida em 6 partes, aonde tem o quê? O meio de cada unidade que foi colocada, ok? Entre 0 e 1, entre 1 e 2, entre 2 e 3, sempre foi colocado o meio. Quer ver uma coisinha? Clica pra gente olhar aqui, ó. Ó, seria isso aí, ó. Quer ver? Ela vai clicar, vai mostrar no slide para você, ó. 0,5, depois 1,5, depois 2,5 e vai assim, 3,5. Paramos aqui. 3,5. Se vocês forem olhar, qual seria a lógica entre o 4 e o 5? 4,5. Então, uma retinha para que a gente pudesse trabalhar também com o problema. Tá? Isso. E olhem aqui, uma outra coisa. Vocês já sabem que eu tenho que olhar primeiro o inteiro, né? Quem era o inteiro aqui? 0, 0, nesses dois. Ou seja, a gente já sabia que estava entre 0 e 1. Ah, e B já estava fora. É verdade. Aí, olhando o inteiro daqui, ah, podia ser. Mas aí eu tenho que olhar a outra questão. Será que esse aqui dá? Não, ele começa com 5, ele estaria entre o 5 e o 6. Ok? Ok. Mais um. E esse aqui? Colocar os números abaixo na reta que estão nos pequenos quadradinhos ali. Agora vamos ver quando, ó, o décimo é o mesmo, ó. É verdade, ó. Em dois quadrinhos o décimo é o mesmo. Esse é um cuidado que nós vamos ter que ter. Qual é o número? Aqui não tem centésimo, professor. E aí? É verdade. 0,4 pode ser um... Apesar que é importante também lembrar que nós podemos colocar o zero. Exatamente. Fizemos isso nas operações, isso, né? Isso, podemos fazer, podemos colocar. Na próxima aula vamos fazer mais. Isso, e vamos, tem um jogo. Vamos dar continuidade nesse sentido, tá? Na próxima aula tem jogo. Isso, vamos lá? Então, vamos lá, então. Qual seria o primeiro? Primeiro é vocês saberem que 0, 1, 2, 3, 4, 5 e 6... eles também podem ser acrescidos do vírgula zero. É. São lembram inteiros? Do dinheiro? É verdade. R$5, quando a gente vai escrever com o cifrão, com o R, o cifrão, tenho que colocar vírgula 00. É verdade. Então, correto? Tá. Vamos lá. Quando primeiro. Fica o 0,4? Ah, não. Primeiro começamos com 5,5. Vamos começar com 5,5, que ele é mais próximo. Ele já estava aí. E nós já fizemos atividades bem parecidas. Isso. Okay? Então, o 5,5 já estava ali. E o 4,5 também não também deve ser. Tá ok? Agora vem a nossa discussão. Dois. Então vamos lá. O que vocês imaginam aí? Dá uma olhadinha. Primeiro 0,4 e 0,45. O inteiro aí é zero. É. Onde então, que vai ficar? Entre 0 e 1. Então, olha só o que foi feito. Nós dividimos ali entre 0 e 0,5. Fizemos umas pequenas divisões. Isso. Por quê? Porque a gente sabe que não passa de 0,5. Por quê? Eu olhei o décimo. Isso. E o 5 maior que 4. Isso. Perceberam que ele não chega nem a meio. Esse é o segredo. Perfeito. Agora é só localizar o 0,4. Como nós fizemos as divisões, 0,4 está próximo da onde? 0,1, 0,2, 0,3, 0,4. Está bem próximo do 0,5. Bem pertinho. E o 0,45, qual é o número depois do 4 mesmo? O 0. Isso. Ele não está ali, mas ele pode ser imaginado porque ele está sempre subentendido. Então, 0,45 é maior ou menor que 0,4? Eu acredito que é maior. É, porque 45 é maior que 40. Então, ele olhem lá. Ele ficaria entre 0,4 e 0,5. 0,5. Perfeito? No meio. Ok, bem tudo no meio. Tudo bem? Legal isso, né? Bem importante a gente saber disso. Vamos ver o próximo. As balanças, né, podem ser utilizadas para medir a massa dos alimentos nos supermercados. Na reta numérica, estão representados os valores em quilogramas de uma balança. As setas, estão vendo aí a seta na reta, indica uma massa em quilograma. Ótimo. Então agora nós temos 4 alternativas para tentar descobrir qual é o valor dessa seta. Ah, mas agora eles já vão saber que o A e o B não é. É, por quê? Porque começa com 0, o inteiro é 0, então tá entre o 0 e 1. Vamos ver? Clica aí, vamos ver se é isso mesmo. É verdade. Ele tá ali, ó. Será que o 0,25 também? É, ele vai estar ali pertinho. É verdade, olha lá, gente, já mostrou. Ó, e olha esses dois aqui, não ó. Poderiam. Ó, o 0,30, o 3 é maior que o 2. É verdade. Como não é igual, é mais fácil. Ele ficou um pouquinho distante. Ele é um pouquinho, mas ele fica bem no meio. Aqui. Bem no meio, isso. Agora estamos com 2. 0,30 e 2,03. O que vocês acham aí? Ó, o que nós temos que fazer? Nós dividimos em quantas partes? Vamos ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se são 10 partes, nós sabemos que são décimos. Isso e onde aí. Ficam os décimos?
a primeira ordem depois do inteiro. Isso aí. Então... qual será? Agora você já sabe que então, é. Então, a gente letra... só vai colocar os valores. Isso. O 2,30 seria a resposta, né? Por quê? Eu tinha 3 décimos, ó. 1, 2, 3. Ele estava dividido em 10. 10 partes. Então, eu tenho que ver aqui o décimo. Onde será que ficava o 2,03? Bem antes. Próximo do 2, hein? Bem próximo. Bem próximo do 2. Bem isso, ó. Ok? Então, só para informação, a nossa resposta seria 2,30. Você pensou nisso quando a gente mostrou o desenho? Beleza. Agora, então, vamos lá. Agora eles vão fazer sozinhos. Então, vamos lá. Coloca o probleminha para eles. Vamos deixar vocês lerem aí esse problema, colocando os números decimais que estão ali, 2,05, 2,12, 2,1, 2,25, em ordem crescente. Tem-se. Então, vamos lá. Vamos que dar um tempinho. O que é crescente mesmo? É, crescente do menor para o maior, ou seja, da Rosânia até o professor Ed. É verdade, ele é maior que eu. Então, na ordem crescente, se a gente escrevesse o nosso nome pela ordem crescente da nossa altura... Ah, é verdade. Eu ia ser primeiro, você ia ser o segundo. Rosânia e Ed Carlos, seria eu primeiro. Não, em ordem alfabética. Aí. Mas em ordem crescente de altura, aí eu seria o primeiro. É verdade, é verdade. Viu? Então dá pra escrever tá de okay? várias formas. Vamos lá, então? Vocês fazem isso. Vamos dar um tempo. Resolvido? Vamos ver aqui. Então, para facilitar, colocamos a reta. Por que só colocamos do 2 até o 3? Porque todos os números têm o 2 como inteiro, né? Então, todos eles estão entre o 2 e o 3. Quem é o menor deles? Será? Ó, primeiro, a dica é sempre a mesma. Primeiro, divida no meio. Do 2,0 até o 3,0, temos o 2,5 que fica bem no meio. Esse é o segredo principal. Depois eu vou olhando. Qual será que é 2,5? Não tenho aqui. E todos eles são menores que 2,5. Dividimos o nosso pedaço ali, que é metade, entre 2 e 3, em 5 partes. Por que 5 partes? Para facilitar. Poderia ser outro. Vocês escolhem qual que vocês querem. Aí, ainda não tem. Não tem 2,1, 2,2... Ah, 2,1 tem, ó. Tá aí. 2,1, 2,2, 2,3, 2,4, 2,5, se a gente continuasse 2,6, 2,7, até o 3,0. E agora, algum dos números tem? Ah, 2,1, ele tá lá, né? Então, ele a gente já pode marcar. Mas o 2,05, ó, olhei os décimos, o 0, ele é menor que o 1. Então, ele vai estar antes do 2,1. Depois... vocês não precisam ter feito a reta. Por que que a gente faz a reta? Por para ficar demonstrar, mais fácil. Para demonstrar para vocês e uma facilidade que nós temos. E olha só, já percebemos que a resposta já está praticamente feita. Sim, por quê? Se o 2,05 é o primeiro... 2,1 é o segundo. Então logo, o C e o D... não pode ser, porque... então já sabemos. Agora temos que ver se é esse ou esse. Mas... o 2,12, será que ele é maior que o 2,1? Agora temos que olhar o centésimo. O centésimo. Porque o décimo de 2,12 e 2,1 é 1. Então, vou olhar o centésimo. O centésimo 2,1 seria 0. Seria o 0. Porque ele não está lá, podemos colocar o 0. E não há necessidade de colocar. Não.
O 2 é maior que o 0. Mas se você está fazendo, é bom colocar, né? Deixar todos eles com o mesmo tamanho. Então, 2,12, ele é um pouquinho maior que 2,1. Olha o que, que o professor fez. Ele dividiu aqui mais uma vez em 10. Isso significa que do 2 até o 3, se a gente continuasse essa divisão, teria quantos tracinhos? Ah, 100 espacinhos. E aí realmente a gente não conseguiria olhar, porque já está tão difícil de olhar esses pequenos que estão azul. Então agora então, imagine... é um centésimo. Então era muito mais. É, dois centésimos aqui, isso. Ó. Isso. Ó, do 2,1 até o 2,12. 2 centésimos maior. Isso mesmo. E o último, quem é o último? 2,25. Ah, agora dá para olhar o décimo. Aí com certeza fechamos e encontramos a nossa... ordem, né? Isso, ordem crescente. 2,05. 2,1, 2,12, 2,25. Quem foi olhando o décimo, conseguiu chegar até aqui. Aí esses dois ficaram iguais, no mesmo lugar. Aí olhou para o centésimo. Aqui era o 0 e o 2. 2 é maior. E é assim que vocês vão fazer. Agora, vamos fazer o seguinte. Um tempinho para que vocês possam anotar a tarefa, tá ok? Só anotar, não é para fazer, tá? Copiar a tarefa, agora vamos para o nosso quiz. Final. Perguntinhas finais. Então a primeira, vamos lá. Quais eram os personagens da nossa história? Gente, tinha um cavalo aí? Eu não lembro, não. Muito menos. Não. Ótimo. A onça. Eles tiveram já, mas não. Onça, acho que também já vinham outros casos, não foi esse caso. Opa, tartaruga, olha aí o exemplo. Uma dica já. Tartaruga. Mas mostra a outra dica. Não, era onça. Não, mas mostra outra dica. Pronto. Era. A lebre. A lebre. Legal. Então, a tartaruga é a lebre. Perfeito. Segundo, qual é o tema da aula de hoje? Números correspondentes? Números amigos? Números decimais? Ou números primos? Números decimais. Que legal. Gente, terceira. Qual das medidas abaixo está mais próxima de 2 quilômetros? Gente, a gente falou bastante isso, não foi? Bastante. Se você pegar o 1... né? Você já descobre que está próximo do 2 ali. Sim. Né? Mas o 3 eu acho que já passou. Ah, 3 está longe. Ok. Agora vamos lá. 1,8 está bem próximo. Ah, então 1,3 também já podemos descartar. Já podemos descartar. Porque o 1,8 está. Mas o 2,1 está mais próximo ainda. Verdade, porque aqui faltam 200 metros. Isso. E ali só tem 100 metros que passou. Mas, então verdade. Nós temos 2,1 quilômetro. E a nossa última. Quantos metros há em 1 quilômetro? Essa daí, gente, é para se despedir, né? Falamos muito. Essa não é para se despedir da aula? Essa é para se despedir. É para se despedir da aula. Todo mundo acertar. O que, que vocês acham? Todo mundo acertou. 1.000 metros. Tenho certeza. Gente, bacana estar com vocês. Como é bom, né? Fazer uma aula dessa que é um pouquinho realmente densa, né? Mas é, tinha vários problemas, né? Decimais, né? Não é realmente muito fácil. É uma coisa nova no quinto ano, vimos verdade, bem pouquinho no quarto. Verdade. Então, gente, até a próxima. Até a próxima aula.